be someone else. All we want is please. Giving us, giving no time to breathe. This is our identity. Beleza, mais um vídeo aqui do GTA 5 Mods. Bom, hoje vamos testar mais um carrinho BR aí, então de Ford Ranger. Mas desse aqui é da nova 2017, olha que bonito o interior. Nossa, mano, esse mod tá muito lindo, cara. Igualzinho, hein, o modelo novo aí 2007, ó. Limited. Bonito, hein, cara. Ficou bem bacana. Eu vou estar deixando o link aí na descrição, como sempre. Olha o interior, que legal. Bom, já do interior, eu não sei se tá igual, né, velho? O interior não sei se tá igual a real, mas por fora, show de bola, cara. Bom, botei essa placa azul pra combinar com a pintura. Coloquei esse azul que é meio clássico, né, cara? Eu me lembro dos comerciais antigos da Ranger, né, cara? Quando passava Ford Ranger na comercial era azul, né, cara? Muito show. Bom, pessoal, e os farol aqui de trás tá meio brilhante assim porque eu tô usando um modzinho que melhora as luzes das viaturas, beleza? Por isso que tá brilhando assim, mas no modzinho fica bacana. Bom, vamos lá, vamos testar aí. Nada melhor do que testar aqui nesse deserto, né, cara? Vamos ver se a gente consegue fazer 5 estrelas de Ranger, cara. Eu não lembro se eu já trouxe outro modelo aí de Ranger. Se eu já trouxe, eu deixo no final do vídeo. Vamos nessa. Bora, cara. Passa a grana aí, maluco. Cadê, mano? Não abre não esse troço. Trocar de arma aqui, vai. Não quer abrir a caixa? Ah, ali foi, hein? 107 dólares. E essa aqui que não abre, cara? Sacanagem, mano. Opa, entrou um maluco aqui, hein? Não é polícia, não. Sai fora, ô caipirão. Fazer um prejuizinho aqui na loja, né, cara? Enquanto a polícia não chega. Pô, mano, não quer abrir essa aqui? Olha isso, velho. Tá bom, então. Vamos nessa. A polícia tá demorando, cara. Entra, velho. Entra, entra. Partiu, velho. Segura aí, velho. Faz você também. Toma aí uma bombinha. Nossa, velho. Tá vindo um bocado de viatura aqui na frente. Eu tô vendo pelo radar, ó. Toma aí um presente, cara. Eita, deixa eu sair de perto que vai explodir. Olha a quantidade de viaturas. Não, maluco, sai fora. Nossa, quase deu ruim, velho. Vazou, pessoal, vazou, mano. Caraca, eu quase morri aqui e nem vi. Cadê? Eu quero minha granada, cara. Bom, pega a estrada de chão, cara. Eu quero ver quais são as viaturas que vai vir aqui. Vão causando aquele estrago. Ah, do xerife, cara. Toma. Aê, garoto. Vazou, vazou. Ó o Nuzi. Nossa, 4 estrelas, cara. Agora que eu vi.
tomar cuidado aqui para não ser cercado, né? Toma. Aê, mano, fiz o combo. Agora a gente vaza, velho. Opa, opa, opa. Nice. Ah não, Nuzi, ferrou. Ufa. Caramba, ainda bem que explodiu, hein? Será que sobe? Sobe, mano. É picape, cara. Nossa, tô me emparelhado com o helicóptero. Uou, uou, uou. Segura, cara. Ó, tem que fazer um off-roadzinho, né, cara? Então, com o veículo propício aí, vamos dar trabalho pra polícia, pessoal. Uhul. Olha isso, cara. Já tem blindado, mano. Perdi capô, tá uma maravilha. Não, blindado, não vem não, cara. Fica aí. Calma, velho. Calma, mano. Toma. Vazou, cara. Eu vou sair por aqui, hein. A viatura derrubou os motoqueiros ali, cara. Chupa. Ó, tem uma barreira ali na frente, cara. Nossa, velho. Dois carros do Nuzi, fudeu. Caramba. Não dá pra sair por aqui. Nossa, pessoal. Fiquei preso ali, cara. Pô, veio muita viatura, velho. Bom, pessoal. Pera aí que chegou uma missão aqui, vai. Onde é? Onde é? Nossa, velho. Lá do outro lado do mundo, cara. Bom, vamos deslocando lá. 5 km, qual foi? Tem uns caras tirando no boteco. Você pode mandar alguém pra cá? Pois nós vamos lá mesmo resolver, cara. Nosso barzinho aí, né? Chegar todo patrão de ranger. Dá pra cortar caminho, cara? Não, não dá. Corta pelas montanhas, né? Bom, pessoal, ali tem uma barreira, cara. Tinha duas viaturas. Tava vindo mais duas na minha frente. E isso porque eu não sei quantas estavam atrás, né, cara? Ou seja, eu tava encurralado, né, velho? Eu arremessei. Fiquei meio apavorado ali. Arremessei a granada na hora errada, né, cara? Acabei ficando espremido ali. E não deu, pessoal. Não deu, mas a gente bateu 4 estrelas aí. Cara, não sei se vai dar tempo. Calma aí. Vou cortar o vídeo aqui rapidão.